finalmente vou andar num GT Turbo, nunca conduzi um carro destes, meu. Isto é uma vergonha. Meu. Há sempre uma primeira vez para tudo. É uma vergonha nunca ter conduzido um carro destes. Há sempre uma primeira vez para tudo. Ah, valente. Ai, o maçarico, olha, o maçarico. Solta logo, meu. Mas... embreagem do aço. É, mesmo embreagem do aço, fogo, solta logo, meu. Mata o coração. Facada do coração. Tem só mais uma vez. Ai, eu gosto de carros turbo. E destes velhinhos, então? Outra coisa. Pô, esta moto é que sabia fazer carros, meu. Isto é que eram carros, meu. Não há cá tecnologias, mano. Finalmente, hoje vamos andar numa das pérolas dos anos 80, 90. Estes havia uns que eram ainda, apanhavam ali... 85. 85 e depois saíram os outros. Um Renault 5 GT Turbo. Mas este amigo trouxe um GT Turbo já assim, um pouco fora do comum do que vocês conhecem o GT Turbo de origem. A gente já vamos falar tudo o que é que ele tem, que ele vai contar todos os segredos, não vai deixar nenhum. Fiquem por aí, subscrevam, partilhem já, pá, façam um pause, botem já um like. GT Turbo merece já um like, que a gente já vai ver o que é que o Turbo tem. Só uma introduçãozinha, vá, só um bafinho. Ó. Ah, outro. Já falamos. Até já. Ai, é tão nice, meu. É fixe. Ih, caraca, é mesmo louco, meu. Pá, e tens tudo aquilo que não tens nos carros hoje em dia novos. Que é, tá, não tens filtros, é tudo direto. Yeah. Mais um vídeo, hoje andamos aqui com o amigo Joca. Joca, dei olá à malta. Olá, bom dia, malta. A gente não pode dizer que é bom dia, nem boa tarde ou boa noite, porque a gente não sabe quando é que eles vão ver. Exatamente. Isto, o YouTube, não é como a TVI. É sempre bom dia. É sempre bom dia. Então diz-me lá, em que é que andamos hoje? O que é que tu me trouxeste? Então, hoje andamos num R5? Num R5 GT Tours 89, fase 2. Este é o fase 2? É o fase 2. Havia o fase 1 de 85 até meados de 87. E este depois saiu a partir de meados de 87, não faz hoje, digamos. Está um bocadinho fora daquilo que costuma ver, como estavas a dizer. Não... Pá, este de origem é... De origem é carburador, é 1400. 1400, carburador. Sim, tem quantos cavalos? 120 cavalos. 120 cavalinhos, já. Já era na altura. Em 88. E mesmo hoje em dia, mesmo de origem, já. É o que eu já disse em outros vídeos, a gente estava a falar ali. Esta malta sabia fazer carros. A malta dos Turbiés, dos No 5 Turbo, dos G40, sabia fazer carros. E a Renault, neste caso, fez um pouco melhor porque este carro já curvava. Já curvava. Que era o mal dos Turbiés e dos G40. O GT Turbo tinha a mesma emoção, o turbo, o motor pequeno, mas rápido. Mas curvava. Há muita gente que diz não, que os outros também curvam. Para mim isto curva muito melhor. Comparativamente com o Turbié e com o G40, o Renault 5 Turbo era a estrela. Exatamente. Das curvas era a estrela. Não é por nada. Que nos rallies da altura. No rallies tinha, com o Gerard Notti. Exatamente. Fez aquilo que fez. Andava lá o GT Turbo sem dó nem piedade, a dar cartas. Exatamente. Era o puro hot hatch. Exatamente. Dos anos 80 e 90. Essências diferentes. É. Agora a malta quer pouco barulho, muita economia, já não sabem fazer carros como antigamente. Não há direção assistida, não há ABS. Ouçam isto.
não há nada que pague isto, nada. Nada, nada. Venham lá os carros novos que, pá, convém proteger o ambiente. Concordo, concordamos com isso tudo. Mas a essência está nestes pequenos. Então diz lá, compraste o carro? Comprei o carro há 15 anos atrás. Original? Não, motor original, vinha original. Pá, depois com o tempo fui arranjando as coisas à minha maneira. Foi todo estourado, chapa e tudo mais, interiores. Sim, os interiores estão completamente imaculados. Sim. Malta, eu nunca tinha andado num carro destes. Eu estou completamente afundado, como a minha avó disse no vídeo do meu Honda, parece que estou enfiado num penico. Isto tem um apoio do caraças, não meu. Mexe. Não mexe mesmo, não. Eu digo-te já, é dos melhores carros que eu já andei em termos de... É muito parecido aos Recaro. Aos Recaro do Integra. Do Integra, exato. Muito parecido, são mesmo fundos. O carro que és era um extra, digamos, top, né? Na altura comparado com os outros. É espetacular, é mesmo espetacular. E pá, com este espirro. Uma violência. Ia puxar a gente 15 com pneu. Então vamos já começar nas alterações. Começamos por estética. Gente 15 do Renault 21 Turbo. 21 Turbo. Foram alteradas de 5 para 4 furos. Tem 195 agora, 195, exatamente, 50-15. E de exterior não temos mais nada, não, seja fora do original. Que molas é que tens? Tenho o Spark, molas de Spark. Está rebaixadinho? Está rebaixado. Na altura, como foi tudo restaurado, não havia capital para muito, meteu-se uma suspensão Monroy. Mas já tenho preparado para meter um Scorn Sport para deixar melhorzinho. Isto anda muito, meu. Eu posso puxar? Estou à vontade? À vontade. Pronto, eu já estou entusiasmado. Olha por isto. Ai, que violência, meu. Ai, que louco. É giro. É, tu não é, meu. É giro, não. O carro é lindo. Sim. O carro é lindo. Com um puxar destes é perfeito! Juntar útil ao agradável. É perfeito! Tá. Continuando, que eu já me estou entusiasmado. Interiores, passamos para os interiores. Interiores, está de origem. Origem? Estufaste alguns bancos ou ele já vinha? Não, na altura vinha em pele e depois estufei com material original. Original? Também há aqui uma coisa que não é original, mas na altura era o que havia, que era o tecido preto. Temos aqui o manómetro de pressão de turbo, ele já traz original. O original já traz pressão de turbo. Mas aqui temos o adicional, sim. Temos temperatura de água e temperatura de óleo. Olha isto. Certinho na rotunda, sem espinhas. Temperatura de água, tens aqui a mistura. Wideband, e depois tens exatamente. Aqui uma ligação aqui ao telemóvel. Telemóvel que me dá os parâmetros em tempo real da centralina. Que a centralina, exatamente. Que é? Qual é a MegaSport. A MegaSport, exatamente. Bluetooth ou cabo? Por cabo, só por cabo. Neste momento só por cabo. Sim, não é por Bluetooth. Mas já há a MegaSport com Bluetooth. Sim, posso comprar o acessório à parte se quiser. Pronto, sim. É cabo ou Bluetooth. Exatamente. O volante, mais chegado mesmo à piloto. Mesmo à piloto. Sensação diferente. E digamos que de interiores está completo. Está tudo. O espaço atrás não é nada mau. É razoável, não estamos a falar de um carro de 88, 89, 90, dessa altura. Não se podem queixar que o carro já estava um bocadinho à frente para a época. Esteticamente estava o típico quadrado que se usava na altura, mas... Digamos que é o mal do carro ser muito quadrado. Não é o mal, é um carro que não é desenhado para ponta, não é? Não, está bom assim, puro e duro cubo. O puro e duro quadrado. Exato. Malta, segunda. Lindo, é mesmo lindo. Olha para isto. Está à frente a puxar. Ih, que louco. Sim, a travagem tem o disco maior já à frente. É discos maiores? Discos maiores, tem o servofreio maior. Maior, tubos em malha de aço. Ou seja, ele também abranda. Se tem que travar, tem que travar. Sim senhor. Confirma que o toque ao travão é preciso logo, é, não é? Carregas, ele sente-se logo. Para travar mais à bruta, já tem que ir mais abaixo. Época, lá está, travões à época. Não há milagres. Mas é forte, tem uma travagem ainda forte. Agora vamos ao motor. Entusiasmo, mas que o homem não vende. Vamos ao motor, o que é que ele tem? O motor tem neste momento um motor do Volvo 440, 400, 480, série 400, 1700 turbo de injeção multiponto. E
Estão a ouvir? Se é que ele está a andar assim. Então, e é o motor do Volvo, 1700. O motor do Volvo, mas 1700. Ele está original? Não está original, tem a mega. Não está original? Com que diz tipo, achas? Achas? Não pode estar. Achas, urso? Se, achas. Se é para passar de um carburador para uma injeção, não pode estar original. É à bruta, logo. É à bruta. Então vamos lá. O que é que ele tem mais? Tem um turbo, um T3 de um Lancia Tema. Tem intercooler frontal, né? Porque o espaço é pouco. Faz parte. E tem que ter intercooler frontal. Mata moscas, faz parte. Mata moscas. Tem borboleta maior, tem cams. E a centralina. E a centralina. Que pressões é que isto anda a fazer? Neste momento está a fazer um 3. Um 3. Consegue. Uma primeira a um 3. E ele controla-se. Não consigo. É demais para o meu coração. Consegue ir um bocadinho mais além nível de pressão, mas vamos deixar isto fiável não, e... Olha, eu acho que não. Eu isto, acho isto que... Isto com uma Gen 13 não conseguia estar... Não, eu acho que não precisa de mais pressão. Só precisa de condução. Está constipado o menino. Olha a pista curvada. Acho que eu estou conduzindo a segurança, tu fazias isto muito mais rápido. O carro não é meu, malta. Tem que se conhecer. Ai, bem. Faz um 3% de turbo, estavas tu a dizer? Sim, faz um 3% de turbo, na altura pá, decidi deixar assim, que é para ficar com o carro. Sim, tá. E digamos que este setup que tu tens, não, sim, em princípio é aguenta para, tranquilo, é não tem stress nenhum, sim. O motor é bom. É bom. Tens a dizer que este motor é bom. Eu estou-te a perguntar isto porque eu não conheço estas modificações que fazem nos Renault 5. Super tranquilo. Quando me disseste tinha este motor, malta, eu nunca quero saber informações muito do carro, que é para o que eu estou a andar, é o que eu estou a sentir e vamos falando e é genuíno. Mas o rapaz tinha-me dito que tinha este motor e eu fui ver à net e vi alguns projetos que, já usavam acaba esta... Acaba por ser um motor mais fiel comparado com o 1400 esta, de origem. Esta base, sim. O motor de origem é um motor com camisas amovíveis, pá, não muito... Para conseguir tirar 200 cavalos, como tenho neste momento, já tens de trabalhar malta, muita coisa. Vamos ultrapassar. Pisca, acelerador. Está feito. Não precisa mais. Não precisa mais. É isto. E quem é que montou isto tudo? Fui eu próprio. És tu? Sou. Tu és o teu próprio mecânico? Sou o próprio mecânico, com a ajuda de um amigo ou outro, que eles sabem quem são. Lá está, os projetos homemade. Exatamente. Homemade, são os melhores. São os melhores. Foi tudo feito lá na garagem de casa, com a ajuda dessa malta, e é o que é, o que está aqui. Está aí. E olha... É dinheiro poupado. É dinheiro poupado e a malta está... Dedicou-se, pá. Dedicou-se. Está muito fixe, está muito completo, estou a adorar, nunca tinha conduzido nenhum, nunca é demais de lembrar, epá, estou simplesmente, se eu pudesse... Era o que era. É daqueles carros que vai ser, quando perguntarem o próximo top, que eu acho que de carros que ensaiei, este vai lá estar. Lá está, só a pergunta, mas tem Lamborghinis e Ferrari, não sei o quê, pá, os carros são bons. Não há margem para dúvida. São super carros, já são bons, exatamente. De origem. Mas esta... É a essência, esta old, essência school. Old school. Quadrado, é, corredor R5. É pá, lá está. Não há nada que pague isso. Não há margem para dúvida. Este é a melhor era automóvel. Para mim é. É a melhor era automóvel. Eu parei aqui no tempo. Sim. É pá, eu se... Bem, é o que eu digo. Às vezes digo à malta, às vezes falo daquelas conversas. Se me saíram eram milhões, o que é que eu faço? Eu era. Estes carros comprava-os todos. Podia ter bons carros, daqueles canhões, mas este BR, Renault 5, GT Turbo, o Charado Turbo, pá, esses carros da época, eram de cada cor, era, bem, qual é que eu vou, ando não há segunda, não há terça, e o pessoal ia-me ver chegar a festas de Renault 5 e uns de Lamborghini, eu estava-me cagando, que eu, pá, identifico-me mesmo com estes carros. Malta, e foi isto, espero que tenham curtido aqui do R5 que o amigo Joca trouxe, vocês devem ter visto pelo vídeo que eu estou, parece aqueles putos que receberam o Action Man no Natal, que só querem brincar, agora tem que entregar o carro ao meu, vai-se embora, é uma tristeza, é o mal ter um canal YouTube que eu ando nos carros, nos melhores carros possíveis e depois não posso ficar com eles,
Tá, malta, olha, fiquem bem, já sabem, subscrevam, partilhem, que vale a pena ver estas pérolas que ainda andam na estrada. Um abraço e acabamos com o gás. Gás! Vamos dar um gás no R5, último gás, terceira. Deus! É isto é que é um carro! Tchau, malta, fiquem bem! Malta, vocês estão aí mortinhos para ver o Renault 5 arrancar parado! Vocês ficam aí! Podemos fazer? Força! Vamos ver se é arrancado o Renault 5. Embora, esperem por os próximos vídeos, saiam da sala, saiam! Tchau, malta!